Vamos às escalações das duas equipes. Começando com o mandante, o Minas Tênis Clube. Anderson, o goleiro, com a camisa de número 1. Vitor, ala, é o 17. O Ferro, fixo, com a 8. Libânio, ala, com a 18. E o Renato, pivô, com a 9. O Perifuentes é o treinador. Ângelo, goleiro número 1. Caio Barros, 21. Experiente, Cabreúva, ala, número 10. O Tom, ala, também com a camisa 73. O Caio Júnior, o pivô, com a 99. O Caio Barros, o fixo da equipe. Tá aí os detalhes para você. Vamos para o apito. Começa o jogo. Arena Minas Tênis aparecer e muito no cenário do futsal nessa temporada. Olha que boa jogada agora do Ferro para bater pro gol. E a defesa, chute cruzado de perna direita ali, difícil a defesa do Ângelo. Olha como troca passes muito bem ali, ó, com velocidade, girando dentro da área. Outra vez, bate! Outra defesa incrível do Ângelo. Jogada típica do pivô. Tem que trocar passe e erra agora. O Tom domina. Vai no mano a mano. Boa bola. Pintou primeiro. A bola não entra. Espetacular. Salva ali. Era uma bola para fazer com o Zaza ali dentro, ó. Foi o jovem, o camisa 17 ali do Minas agora. Daqui a pouco eu falo mais da galera que tá chegando com a gente aqui. Lembrando que são 4 jogos simultâneos. Olha o chute cruzado agora. Pegou bem ali. Olha a chegada do Campo Mourão. Bate pro gol. E a defesa espetacular do Anderson. O futsal. Olha o gol! Gol! É porque você tem jogadores, uma base ali formada, e você perde esses jogadores. Olha aí que belo chute agora do Guilherme. O camisa 37. Em Minas, né? Campo Mourão fez apenas a sua segunda. Vai pra cobrança ali o Ferro. Bateu curtinha. Bate pro gol! Tênis! O caiu de maduro aí o jogador do Campo Mourão. Zaza. Vem a batida e o golaço! Fabinho! Gol de Campo Mourão! É do camisa 9, Fabinho, enchendo o pé. Sem chance de defesa pro goleiro Anderson. Cuidado pra não levar cartão. Agora sim. Mexe na bola o time do Minas, começa o segundo tempo. Gira ali, Tom, bela finta, lado direito, boa jogada dentro da área, pintou o gol e o Anderson faz a defesa de novo. Não deixa de ser uma oportunidade aí pra equipe do Minas. Vai lá. E olha a chegada do Tom e a batida pra fora, cara a cara. Que chance teve o Tom ali pra empatar o jogo agora. Desesperado ali à beira da quadra. E ali, olha... No limite, é falta direta, sem barreira. Adiantou, bateu pro gol e a bola vai pra fora. Trocaram o goleiro, o Renato veio pro jogo, virou uma parede ali na frente do Ferro e o Ferro... Olha o contra-ataque aí do Marechal, olha a chegada e a defesa espetacular agora do Ângelo. Salve equipe mais uma vez do Campo Mourão. Tem o batido. Olha o golaço! Gol! Do Minas! É de Ferro, fixo, camisa 8. Uma bomba na cobrança de escanteio. Que susto tomou o goleiro agora. Tem mais uma chance ainda. Um segundo, vai zerar o cronômetro. Fim de jogo.